E aí, seus top, que é Jota, e bem-vindos a mais um vídeo, galera. E hoje estamos aqui para uma parada muito importante, pessoal. E é o seguinte, eu já quero que todos vão deixando like no vídeo aí, porque é muito importante, conto demais com a sua ajuda. Que isso? Ok, enfim. Galera, vai deixando muito like, conto com vocês. É o seguinte... Temos algumas coisas aqui, isso é um castelo, tem algum castelo com addons aqui e tal. E eu quero ler essas plaquinhas aqui rapidão, ó. Main Spectator Lookout. Pera aí, deixa eu ver o que é isso. É o local principal? Ok. Então, eu acho assim, que tem algo bugado. Tá? Eu realmente acho que tem algo bugado. Até porque o mapa me deu aqui já no criativo, né? E eu não sei se é pra mesma versão. Então, talvez isso esteja um pouquinho... O que que tá acontecendo aqui? Por que que tem vacas gigantes? Pera aí. Agora eu não tô entendendo mais nada. Tem vacas gigantes com... Meu Deus, as vacas gigantes, velho. Como assim? E tem villagers ali. Enfim... Olha o que que eu vou fazer. Olha o que que eu vou fazer. Vou começar pelos carrinhos aqui, galera. Ok. Não sei o que é spawn. Beleza, é pra algum lugar que eu tô indo. Que doido. Trilha ativador. Ok. Pegue a armadura e a espada e vá... E atacar o castelo. Pera aí, barguei mod zero. Pera aí, deixa eu vir aqui e vou me dar, não membro, mas sim operador. Que aí o que que acontece? Eu posso fazer isso aqui e pronto, agora sim. Bom, aqui e a armadura, beleza. Temos mais alguma coisa aqui? Tudo igual? Certo. Aperte o botão pra começar o siege. Não sei o que é isso. Siege. Eu tenho que matar... Que é? Ô, gente. Gente, então, deixa eu contar uma história pra vocês. Na verdade, eu tô aqui, ó. Mano, que guest minúsculo? Como assim? Ah, eles são meus amigos, né? Pera aí, tá. Então eu tenho que vir aqui. Ok. Gente, eu não entendi nada. Calma. Calma, não explode as coisas. Enfim, eu não entendi nada do que aconteceu ali, certo? Porque eu não sei também. Ok, vamos ver onde é que a gente vai indo. Esse castelo leva a gente pra algum lugar? Diz que sim! Galera, lembrando o seguinte, temos vídeo aqui todos os dias... Às 12, às 15, às 18 e às 21 horas, galera. Então acompanha todos os vídeos que saem aí. E é nóis, beleza? Ok, launch to Minecraft to spawn point. Launch Minecraft to... É o quê? Enfim, ó, não ligo, vai. Vamos ver o que é isso aqui, galera. Isso aqui é o quê? É pra me mostrar os mobs? Deixa eu ver se esse mapa aqui tá com os addons. Porque aí ele tinha que ter... Ih, rapaz. Mano, pera aí. Um cachorro gigante e uma bruxa, né? Óbvio. Sorry. Era pra bater aqui. Não, não era você. Ok. Só tô protegendo meus amigos, galera. Calma aí. Fiquem parados. Fica parados. Ok. Olha, mano, a vaca gigantesca, véi. Mano, por que que agora tá tendo uma vaca gigante? Tá tendo... Pera aí, vaca, deixa eu tirar uma print de você. Olha pra mim. Olha as perninhas dela, véi. Não, eu não creio.
coelhos cresceram, mano. Os coelhos cresceram. Vem cá, vaca. Vem cá, você. Vou spawnar uma vaca do lado dos coelhos aqui. Ok, eu vou tirar um print, velho. Porque, mano, como assim, galera? Tem uma vaca gigante, coelho gigante. Meu Deus do céu. É muita coisa. Enfim, o que isso aqui faz? Deixa eu vir aqui. Ok. Ele tá ficando mais gigante. Ele tá ficando mais gigante, galera. Ele ficou imenso. E ele tá crescendo. Meu Deus, ele tá crescendo mais ainda, galera. E agora, isso aqui vai fazer o quê? Boa, exatamente. Esse aí que eu gosto. Esse aí que eu gosto. Tá crescendo ainda, velho. Para de crescer. Eu acho que parou. Eu acho que parou. É um zumbi normal esse. Da minha altura, inclusive. Da minha altura, inclusive. Ok, beleza, galera. Então é o seguinte, um dos locais eu fui, agora aqui, o que a gente tem pra investigar? Lodge Minecraft for Castle Defenders Team. Ok. Aqui, ah, é de times, entendi. Isso aqui, na real, galera, era pra gente jogar com os amigos, eu acho. Nossa, que legal, to begin search. Opa, beleza. Beleza. Tranquilo. Take armor e defend the castle. Entendi. Mano, isso aqui é bem da hora. Porém, infelizmente, é só pra jogar com mais pessoas, mano. Mas esse mapa aqui, mano, é muito legal, mano. Muito legal mesmo. Eu curti. Curti um mapa diferente. Aqui aconteceu algo. É que esbrojo. É que esbrojo. O que que eles estavam querendo jogar aqui? Injetar, na verdade. Ejetar, ejetar. Enfim, deixa eu ver aqui. Mano, muito doido mesmo. Ah, eles tiraram todo esse negócio do mundo aqui, ó. E só pra fazer isso aqui, velho. Muito legal mesmo, velho. Muito top, muito, muito, muito top mesmo. E aqui, divide os times e tal. Porém, mano, é o seguinte. O que que eu tô pensando em fazer? Vocês já vão ver agora, ó. Explosivo. É, como é que eu pego o explosivo aqui, velho? Como é que é a explosão que fala aqui, galera? Como que é a explosão aqui? TNT, TNT. Não acho, velho. Não acho TNT. Eu vou explodir esse mundo, galera. É isso que eu vou fazer. Dinamite. Nossa, que nome ruim pra negócio, velho. Nome ruim. Ruim. Ó, eu vou pra lá. Eu vou explodir, sabe o quê? É isso mesmo que eu vou fazer. Eu vou explodir esses malucos aqui, ó. Exactly. Esses malucos aqui mesmo. Sai daí. A gente vem aqui. Ih, bro. Nossa! Eu vou explodir mais ainda, velho. Nem que eles tenham que cair, sabe? Tipo assim, cair de alturas. Ok. Explodir tudo. Ainda vai jogar uma pra cima e vai explodir nele. Você não morre, velho. Eu vou jogar ele pra cá, ó. Morreu, morreu, finalmente. Nossa, olha essa vaca gigante, mano. Sai, vaca. Vaca, vacosa. E aqui eu posso explodir você. Por que não? Ó, eu acho que um. Não, um não é suficiente. Mas agora talvez dois. O que que tem aí pra cá? É mais um caminho só. Ok, era só mais um caminho. Achando que era uma coisa legal que tinha pra cá, gente. Nossa! Eu quero explodir aquele mapa lá, galera. Aquele mapinha lá. Será que eu posso fazer? Eu já tive uma ideia agora. Agora a gente tem um comando que eu gosto de usar. Que é o seguinte. Pera aí. Barra game rule. Não, pera. Barra game rule. Show coordinates. True.
A gente bota, sei lá, tipo, barra fio. Que coordenada que a gente tá? -18, 8, 145. -18, 8, 145. Aí a gente bota TNT. A gente pode botar, na real, aqui, pera aí. Aí a gente vem até aqui, ó. Coloca -30, 8, 151. E bota TNT. Pô, agora é só a gente ativar todas essas TNTs. Não dá, mas agora vai dar. Boa. Isso aí, ó, explosão, galera, é o que eu gosto. Enfim, nossa, tinha mais comandos aqui, coisas aqui, boa. Legal. Enfim, galera, é o seguinte, esse mapa vai ficando por aqui. Foi zoado porque eu achei que ia ter coisa, mas enfim, não tem problema, né, galera. Não tem probleminhas nenhum. Enfim, galera, deixa o like aí no vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho e é nóis. Grande abraço a todo mundo, lembrando que eu faço live na StreetCraft todos os dias às 16 horas, então vai lá acompanhar, beleza? Fui, tchau! O vídeo acabou, mas não fecha ainda não, hein? Você pode assistir esses dois vídeos que estão na tela, ou ir lá pro JTV que tem mais vídeos pra você assistir. Até mais, tchau, tchau!